em relação a isso? Boa tarde a todos, tá? Meu nome é o Edson Neves, sou presidente do PTB, meu pai foi dito. Realmente, essas eleições de 2020 no nosso município de Capitão, houve várias reclamações. Pessoas vindo conversar comigo, com parentes, só na família 15, 20 votos, apresentar na urna oficialmente 5 votos, foi muito estranho. Tá? Muitos candidatos vieram reclamar, muitos candidatos. Isso aqui não é um choro de perdedor. A gente tem visto que muitas coisas ficaram muito estranhas em relação a essa situação. Acreditamos que pelo menos entrar com uma representação, acho que vale a pena para dar uma satisfação, não só aos candidatos do meu partido, como aos candidatos de uma maneira geral. Porque a insatisfação foi muito grande em relação ao nosso município. Então, pessoal, você aí sente, se sentiu traído pelas urnas, se sentiu traído de alguma forma, por favor, faça parte dessa união de todos, faça tão campanha dessa reivindicação pelo seu direito e pelo menos coloque as claras e apresente ao TSE a sua insatisfação. Essa é a minha opinião. Um abraço a todos aí. Muito obrigado, presidente.